the fallen and fend for yourself. Cold and broken on the ground, the leaves are falling. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Ó, tô aqui no Parque Tanguá, que é um parque maravilhoso aqui de Curitiba. Já vim, já teve vídeo que eu fiz aqui no parque, mas hoje eu falei, vou lá dar um passeio, porque agora de manhã eu tava meio estressada lá em casa, com essa história de dieta, né? Vivo mal-humorada. Aí falei, vou dar uma saída para desanuviar um pouco a mente, né? E mostrar o parque para eles. Então, bora lá conhecer um pouquinho do Parque Tanguá. E ver as belezas que tem aqui. Vamos lá? So find another reason to walk away this time. Find another season to shine. Cause in the winter, your fingers froze in shabby clothes. Another year in hollow. Machinery was stealing your soul away. You felt the aching in your bones for golden scenery. Então aqui é a entrada do parque. Olha, eu vou por essa lateral aqui, mostrar para vocês. E a gente vai conversando, tá? Então, eu tô aqui em Curitiba ainda, como eu disse para vocês nos últimos vídeos, né? Vou ficar aqui uns 2 meses ainda, mas já tá me dando aquele comichão de viajar, sabe, gente? Já não tô mais podendo ficar parada, não. E agora diz que a Europa já tá abrindo também ali. Bom dia! Bom dia! Já está abrindo as restrições, né? Tirando as restrições de viagem, tudo. Bom dia! Então já tá ficando bom para viajar de novo, né? Vou pegar aqui uns takes aqui para vocês, tá? Pra gente ver o parque maravilhoso que é o Parque Tanguá. Olha lá, tem gente tocando violãozinho. Vamos ver aqui. Olha, gente, aqui então desci nessa parte aqui também que eu filmei para vocês lá de cima. Fui até o túnel ali, mas o túnel tá fechado, não tá tendo como passar dentro dele. Aqui é uma saída que vai de novo lá pro centro. Aqui a gente consegue ter uma visão lá em cima, ó, que bonito, onde eu estava, né? E aqui eles têm uma outra saída também. Vou sentar aqui um pouquinho, descansar e vou mostrar para vocês. Olha aqui, eu acho que sem dúvida nenhuma um dos parques mais bonitos de Curitiba, viu? Maravilhoso. E por aqui também diz que tem outra saída, ó. Onde desceu o Felipe, que eu estava conversando com ele. Mora em João Pessoa, aquela cidade maravilhosa lá. E aí, tava conversando com ele. Daí lá no túnel, ó, não dá pra passar. Vou mostrar pra vocês. Situado nas antigas pedreiras da família Gava, junto ao rio Barigui, entre os outros municípios Curitiba e Almirante Tamandaré, este parque preserva a natureza num local destinado anteriormente a ser depósito de lixo. Olha, gente. Criado em 93 e 96 para marcar com respeito verde a vida humanitária. O final das comemorações dos 300 anos de Curitiba. O nome Tanguá, em língua indígena, significa Baía das Conchas. Olha que bonito, gente. Olha, gente, que lindo, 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 lindo isso, hein? Maravilhoso, né? Música.
more to me. Pack up your storm. I've been lost in the woods since the day I was born. I'd have pushed you aside, but your body was warm and your hands were open. I've been guilty of kindness and love. I've been knocked on the ground when your push came to shove. But the scars on my body are withered and naughty, and they left me broken. Porções de camarão e peixe no deck Tanguá, que é este deck que nós vimos lá de cima também, ó. Deve ser bom demais, né? Maravilhoso, né, gente? Gente, você passa aqui pelo meio do restaurante, né, do lanchonete, e vem para subir esse deck aqui, ó, para sair lá para outra saída, ó. Veja, gente, que parque maravilhoso. Aqui dá para você vir passar umas boas horas aqui, ó, porque dá para comer aqui, tá vendo? Paletas mexicanas. Olha que coisa mais maravilhosa esse parque, gente. Aí sobe, sobe, sobe. Um lugar seguro, tranquilo. É você vir passear com sua família. Veja se Curitiba não é espetacular, gente. Agora mais essa rampa aqui. Só que dá-lhe perna, viu, gente? Dá-lhe perna, porque é umas rampaiadas que fala baixo. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Tô acabada. Tem estacionamento aqui. Vou ver se o Uber vem me buscar aqui. Ai, credo. Tô muito fora de forma, gente. Deus me livre. Bom, o vídeo de hoje foi esse, gente. Ah, espero que vocês tenham gostado aqui do Parque Tanguá. Perdoem aí, eu tô sem energia. Quem sabe numa próxima, né? Beijinho, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.